Fala pessoal do YouTube, eu sou o Diego, você tá no canal Game The Geek. Se você ainda não é inscrito no canal, gostando do vídeo, não esquece de se inscrever e deixar o seu like. Você que já é inscrito, deixa like logo no começo pra tá ajudando a gente. E sim, cara, um videozinho aqui sobre o Wild Rift, tá rolando as alfas aí. E nós estamos a ver navios, cara, eu pelo menos estou a ver navios, porque não recebi ainda o convite aí, a liberação, né, a notificação lá na minha Play Store, cara. Mesmo tendo 3 ou 4 pré-registros feitos lá, mas, enfim, o negócio tá bem sorteado aí, bem variado, e se você tiver a sorte, se você tá jogando Wild Rift nessa alfa, se considere, sem ser criador de conteúdo nem nada, se considere muito sortudo, tá? Porque tem criador de conteúdo que tá usando até conta emprestada pra trazer conteúdo pro canal. Não é o meu caso, eu decidi ficar meio que esperar as coisas funcionarem do jeito delas mesmo, torcer pra vir um convite pra mim, ou então jogar quando sair uma beta ou lançamento, tá bom? Bom, vamos dar uma olhadinha aqui no Twitter pra gente comentar mais algumas coisas, umas dicasinhas pra vocês saberem quando tá chegando mais case. Eu fiquei sabendo, não achei, não encontrei nada oficial com relação a essa notícia, mas fiquei sabendo que mais de 50 mil pessoas parece que estão jogando a alfa aqui no Brasil. E se a gente for analisar, cara, 50 mil pessoas você pensa que é muito pro game, é uma quantidade ok. Porém, se a gente for analisar, cara, só em São Paulo, a gente tem, na capital aqui, a gente tem quase 10 milhões de habitantes, e que é 50 mil perto de 10 milhões. Isso eu tô falando só de São Paulo, e a alfa tá rolando aí no Brasil inteiro. Mais uma vez, desculpas porque os cachorrinhos decidiram participar do meu vídeo mais uma vez, cara. Bom, no caso, vamos com o cachorrinho participando mesmo. Esse é o Twitter do Hideo Ikeda, cara. Ele... eu vou... tanto ele quanto o Ben Forbes, mas é mais ele que tem se pronunciado com relação a isso, tá? E no dia 12, que foi o dia que saiu novas cases, depois que eles já tinham resolvido aquela questão da APK que vazou e ferrou aí com o servidor de meio mundo, né? E eles estavam quitando a galera pra depois dar continuidade à alfa. Bom, ele subiu esse tweet aí, lá no Twitter dele, e ele falou, né, "Hey Brasil, another invite wave", né, mais uma onda de convites está chegando aí pra vocês, dá uma olhadinha aí no seu Google Play Store, né, em tradução aí livre. E algumas pessoas foram colocando, ó, chegou pra mim, e outras, infelizmente, como eu, não recebeu, ó, não deu nem tempo de ver a imagem, né, não receberam. Mas muita gente sim foi colocando aqui, mostrando, e eu vi muita gente aí nos seus Twitters marcando Wild Rift, consequentemente eu acabo vendo e marcando, e quer dizer, mostrando aí que o jogo havia sido liberado. Então sigam esses perfis, principalmente do Hideo Ikeda, se você já não segue, né, aí no Twitter, que ele sempre dá um spoilerzinho avisando quando tá sendo liberada novos convites. Lembrando que a liberação de convites vai até o final da alfa, até o dia 26, então até o dia 25 você pode ter esperança. Se sair pra mim no dia 25, cara, eu vou ficar com tanta raiva que eu não vou jogar, só vou esperar jogar só na beta mesmo. Bom, galera, outra parada que eu vou mostrar aqui pra vocês é o canal do Brother Feather. Eu fui assistir a live dele lá na Twitch, e por incrível que pareça, ele conhecia a gente aqui, conhecia o nosso canal, e mandou um salve e tudo mais, me deu algumas dicas aí com quem eu poderia estar falando, pra caso eu quisesse conseguir uma alfa e etc e tal. Muito obrigado, viu, Feather, por manjar o nosso canal, pela moral que você deu aí na live que eu participei contigo, e tá mandando muito bem nas lives. Galera, o link do canal dele vai estar na descrição, e nos vídeos dele, consequentemente, vai ter o link das redes sociais e das plataformas que ele faz live. Então segue ele lá, porque ele tá com a Kay, tá jogando já faz um bom tempo, tá trazendo vídeo, tá? Hoje a gente vai conferir um trechinho da gameplay de Fizz que ele fez. Legal o trocadilho, né? A gente vai conferir algumas habilidades, umas skills. Eu acho que ele foi um dos primeiros, se não o primeiro, a liberar o Fizz, porque o Fizz foi liberado através de um evento dentro do game, tá? Bom, galera, eu dei uma baita de uma reduzida aqui pra mostrar pra vocês. O Fizz, ele é um boneco com a mecânica muito legal e bem roubada, tá? Eu espero não ter falado, não falar nenhuma besteira aqui, pode ser que eu fale, tá? Afinal, não joguei o game, mas vamos lá, cara. As skills e habilidades do Fizz. Essa primeira habilidade dele aqui, ó, ele dá um dash, tá? Ele dá um dash pra frente, como se fosse um escorregão. Deixa eu ver se eu encontro aqui pra mostrar pra vocês. Ó, galera, ele vai utilizar o dash agora, daqui a pouquinho, ó, na primeira habilidade, ó, fica vendo. E aí você chega mais perto do campeão inimigo, né, ó. Você dá um dash e comba junto com um auto-ataque, tá vendo, ó? E
Aí que vem, cara, a terceira habilidade, que foi a primeira que ele, enfim, upou no começo da partida, dá dois pulos pra cima, acho que gerando um dano naquele pulo, na onde tá a área daquele salto, entendeu? Ó, dá uma ligada. Ó, ele dá o dash com a primeira, ele vai upar a segunda, né? Utilizou a segunda, depois do dash que ele deu com a primeira. A N vai tentar fugir, né? Ó, e ele tá metendo o auto-ataque nela, tirou bastante dano dele, né? E ele vai com um pulinho, ó. Ele vai dar um pulinho. A N deu a flechada, ele vai dar outro pulinho, ó. Play. Foi pra cima dela. Então fiz, cara. Eu vou deixar o link da gameplay do Federer aí pra vocês, ó. Ficou felizão o garoto. Por quê? Porque eu fiz. No começo, ele tem que pegar as habilidades pra ir combando junto, entendeu? Todo boneco de mob é assim. É bom você pegar um certo level. Mas o early game, ele não é... Logo começando a partida, não é tão forte. Mas depois que ele faz uns itenzinhos e pega essas três skills, pelo menos, ele já fica bem roubado, dependendo do campeão inimigo que tá do outro lado, tá? Então, em resumo, as habilidades. A primeira habilidade dele é um dash, tá? A segunda é um... Ele dá uma espetada com esse garfinho dele aí no campeão inimigo. A terceira, ele dá até dois pulos, tá? É um salto que ele dá em área, assim. Vamos ver se ele vai ter mais algum ataque aqui, ó. Ele vai upar a ult, ele vai meter a ult nela, ó. Já saiu dois pulinhos, meteu a ult. E a ult é o quê? Vê um tubarão. E essa ult, cara, ela segue pra onde você direcionou no campeão inimigo. E não importa se o campeão inimigo vai sair do lugar que ele tá, da onde ele tava andando. O tubarão vai vir de baixo pra cima e pegar ele, cara. Pegar o inimigo, né? Então, bem roubadinho. O Fizz realmente é um dos campeões aí de mid lane aí. Bem punk aí. Acho que a galera vai curtir jogar bastante ele, cara, ó. Vai descer auto-ataque. A primeira já foi e ele vai morrer pra torre. Vai prefiro dar kill pra torre do que a kill pro cara que tava vindo matar ele aí, né? Tava vindo ajudar a N. Bom, galera, então é isso, cara. Se o Federer estiver assistindo esse vídeo, deixa aí nos comentários se eu falei alguma besteira, porque pode ser que eu tenha falado. Ou se você que tá assistindo sabe que eu falei uma besteira, deixa nos comentários também, cara, que você pode falar o que você quiser, tá bom? Mas esse é o Fizz, é um bonequinho aí que você libera pelo... Enfim, através de eventos do game. Se você já pegou a alfa, acho que você deve estar perto de estar liberando ele aí, né? Tem que fazer algumas partidas pra poder liberar, lá. Meteu o salto, meteu a singudinha... 5 dias dançando, metendo a porrada. Se ele tivesse cut, tinha matado ela ali, cara. Mas não tinha. Bom, vou ficando por aqui. O link dessa gameplay do Federer vai estar aí pra vocês assistirem. É uma gameplay bem legal. Ele jogou muito bem de Fizz, cara. Pra uma primeira partida que ele... Foi a primeira partida que ele jogou de Fizz, cara. Então, foi bem bacana, tá? Bom, rapaz, então é isso, cara. Tá rolando a alfa do Wild Rift. Infelizmente, nem todos vão jogar. A gente já sabia disso. E um grupo bem pequeno de pessoas é que iriam poder jogar essa alfa, né? Infelizmente, a gente vai ficar nessa tristeza enquanto não jogar, mas... Como eu falei antes de sair a alfa, se a gente não pegasse, o legal é que estaríamos tendo pessoas fazendo conteúdo, mostrando gameplays. Outro youtuber que eu gosto bastante é o Katrina, porque ele mostra a gameplay dele, ele vai falando o que ele vai fazendo, o que o boneco faz e tudo mais. Você aprende bastante, e eu tô meio que aprendendo bastante também assistindo tanto as gameplays do Federer quanto do Katrina, cara. Então, isso que é o legal da alfa. A gente tem que tentar olhar as coisas pelo lado positivo. Jogar ia ser mais divertido? Com certeza, não tô falando que não. Mas ter essas gameplays vazando, os memes também da galera jogando mal, é bem bacana também de assistir, tá? Acessem os links que eu vou deixar na descrição, apoiem esses streamers, ajudem eles, dê uma moral, porque os caras são muito firmezas. E fiquem ligados no Twitter, como eu falei, que pode ter aí novas ondas de liberação até o dia 26. Quem sabe a gente não consegue jogar até lá, tá? Vou ficando por aqui, um forte abraço a todos vocês, deixa nos comentários se você tá jogando a alfa, se você tá curtindo, o que você tá achando. Muito obrigado por ter assistido. Forte abraço e até aqui. Valeu, Federer. Tamo junto. Valeu, gente.